Olá, pessoal, que saudades que eu já estava de vocês. Nosso assunto hoje é muito interessante, pois um dos temas dessa nossa aula é soluções tampão. E uma solução tampão simplesmente nos permite a vida. Sabe qual é ela? O sangue humano. A gente diz que o sangue humano é tamponado em pH 7,4. O que quer dizer isso? Ah, a gente vai descobrir. Bem, me acompanhe que vamos dar início à nossa aula de equilíbrio iônico 3. Bem, a primeira coisa que precisamos fazer é uma revisão caprichada na força dos ácidos e das bases. Vamos ouvir um texto? Grau de ionização alfa é a razão entre o número de moléculas dissociadas e o número de moléculas dissolvidas. Bem, note uma coisa então que é o fundamental. Eu tenho que ter uma substância com moléculas, ou seja, uma substância covalente. Só que ela, ao se dissolver em água, ela se ioniza. Eu vou comparar então quantas moléculas foram dissolvidas e delas quantas se dissociaram. Acompanhe então comigo. Eu vou dividir o número de moléculas dissociadas pelo número de moléculas dissolvidas. A isso chamaremos de alfa, grau de ionização. Observe então que esse alfa é sempre um número menor do que 1, porque nem todas as moléculas que foram dissolvidas se ionizam naturalmente. Iniciaremos então vendo os ácidos. E vamos classificar os ácidos em função do alfa. Começamos com os ácidos fortes. Ácidos fortes apresentam um alfa maior do que 50%, ou seja, mais da metade das moléculas se ionizam. Também temos os ácidos moderados, também chamados de semifortes, onde o alfa fica entre 5 e 50%. E, finalmente, temos os ácidos fracos, com alfa inferior a 5%. Ainda falta uma coisa. Vamos dividir o estudo nos hidrácidos e nos oxiácidos. Você lembra, eu tenho certeza. Hidrácidos são aqueles ácidos que não têm oxigênio, enquanto que oxiácidos, naturalmente, o nome está dizendo, são aqueles que têm oxigênio. Me acompanhe no esquema dos hidrácidos. Fortes são os hidrácidos mais conhecidos, o HCl, o HBr e o HI. Moderado, um único hidrácido, o HF. E fracos, todos os demais hidrácidos. Agora, nos oxiácidos, a situação é bastante diferente. Vamos definir um número N, que é o número de átomos de oxigênio menos o número de átomos de hidrogênio ionizáveis. Esse N pode apresentar vários valores. Esse N pode ser 0, 1, 2 ou 3. Vamos ver cada caso. Novamente, me acompanhe no esquema. Muito fortes são aqueles ácidos que têm N igual a 3. Na prática, um único ácido é assim, HClO4. Se lembra do nome? HClO4 apresenta cloro com NOX mais 7. NOX mais 7, prefixo per, ácido perclórico, simplesmente o ácido mais forte da química. Com N igual a 2, temos vários ácidos. Observe no exemplo. N igual a 2, H2SO4, 4 menos 2, 2. Isso é um ácido forte. Já os moderados são aqueles que apresentam N igual a 1. Um dos mais importantes é o H3PO4. E, finalmente, ácidos fracos apresentam N igual a 0. Um exemplo interessante, HClO, ácido hipocloroso. Temos aqui uma situação que é necessário falar. Como há pessoas que escrevem H2CO3, dá a impressão que temos uma exceção. Porque, repare, no H2CO3, N é igual a 1, seria um ácido moderado. Mas não existe substância alguma a qual a gente possa dar realmente o nome de ácido carbônico. Em verdade, H2CO3 é uma solução de água e CO2, e que apresenta os íons H+, e HClO3-. Veja na fórmula comigo. Repare só. Água líquida. CO2 dissolvido em água. Reação H+, aquoso, e HClO3-, aquoso.
O H+ confere uma certa acidez ao meio, mas o número de moléculas que realmente se ioniza é muito baixo. Você faz ideia de quanto é que é o alfa para isso? Claro que você não faz ideia. O alfa é apenas 0,18%. Repare, 0,18 em 100. Ou seja, multiplicando por 100, 18 em 10 mil, 9 em 5 mil. Ou seja, de cada 5 mil moléculas de CO2, 9 seguem esse esquema. É um número muito baixo para que a gente possa dar alguma coisa o nome de ácido carbônico. Isso, uma solução de CO2 em água, com alguma ionização em H+ e HCO3-. Bem, vamos então agora ver as bases. As bases só têm bases fortes e bases fracas. Vamos ver primeiro as bases fortes. Bases fortes são os hidróxidos alcalinos e os hidróxidos alcalino-terrosos, apenas. Como bases fracas, teremos todos os demais hidróxidos, incluindo aí o hidróxido de amônio. Eu quero te lembrar, não existe também nenhuma substância que possa ser chamada de hidróxido de amônio. Na verdade, o que é hidróxido de amônio? Uma solução aquosa de amônia, que as pessoas chamam de hidróxido de amônio para lembrar das propriedades básicas da amônia. Mas eu tenho a certeza que você não precisa disso. Você lembra muito bem que o nitrogênio é do grupo 5A. Consequentemente, 5 elétrons, usa 3 em ligações e sobra um par de elétrons livre, que é quem vai dar a basicidade da amônia. Confere? Estamos preparados para ir para o nosso próximo tema. Qual é? Hidrólise salina. Repare uma coisa, hidrólise salina, hidrólise de sais. Afinal de contas, o que a gente vai estudar? Nós já estudamos pH de ácidos, pH de bases. Sabemos como funcionam ácidos e bases. O que nós vamos ver então agora? As soluções salinas. Daria a impressão que todo sal é neutro. Falando melhor, que toda solução aquosa de sal é neutra. Positivamente, isso não é verdade. Uma solução aquosa de um sal pode ser ácida, pode ser básica, pode até ser neutra. Como é que a gente vai saber isso? Estudando detalhadamente o que é hidrólise salina. Professor Nelson, para de enrolar. O senhor já falou isso 20 vezes. E, afinal de contas, o que é hidrólise salina? Agora vai. Hidrólise salina é, se existir, a reação inversa da salificação. Observe então comigo no esquema. Salificação é a reação de um ácido e uma base, fornecendo sal e água. Logo, a reação de hidrólise salina é a contrária dessa, ou seja, um sal, ao ser dissolvido em água, se transformando num ácido e numa base. Vamos nos preparar agora para estudar um grande quadro que é quem vai matar completamente essa charada de hidrólise. Vamos ver o quadrão da hidrólise salina. Veja então como vai funcionar esse quadro. Esse quadro apresenta 4 colunas. Na primeira, nós vamos particularizar o sal, a origem dele, se ele vem de um ácido forte ou fraco, se ele vem de uma base forte ou fraca. Na segunda coluna, será a coluna da hidrólise, onde vamos dizer apenas sim ou não, se há hidrólise, se não há. Na terceira, o caráter da solução, dizendo se ela é ácida, básica ou neutra. E, finalmente, a coluna do pH, onde vamos posicionar se é 7, mais que 7, menos que 7. Observe, então, que, de uma certa maneira, a coluna do pH é uma coluna qualitativa. Nós não vamos dar o valor do pH, apenas vamos dizer se ele é 7, menos que 7, mais que 7, ou seja, posicionar como ácido básico ou neutro. Veja, vamos analisar a primeira linha útil do nosso quadro. Repare só, um sal que provenha simultaneamente de ácido forte e de base forte. Esse é o caso, digamos, mais crítico. Ácido forte e base forte não permitem a hidrólise. Logo, não vai haver hidrólise, nada vai acontecer, consequentemente, a solução permanece neutra e seu pH é 7. Resumindo, sal de ácido forte com base forte, não há hidrólise, o caráter da solução é neutro e o pH é 7. Essa é a única moleza que nós pegamos. Em todos os outros casos, vai haver hidrólise. Por quê?
Um dos dois, o ácido ou a base, pelo menos, vão ser fracos. Observe o primeiro caso de hidrólise. O ácido de origem é forte, mas a base de origem é fraca. Vai haver hidrólise? Sim. Repare quem predomina. Se o ácido é forte e a base é fraca, claro, predomina o caráter ácido. Teremos, então, uma solução ácida, e se a solução é ácida, o pH é inferior a 7. Repara, vê se está certinho. O ácido é forte e a base é fraca. Se o ácido é forte, ele predomina. Haverá hidrólise por culpa da base fraca. O caráter predominante, o caráter ácido. O caráter forte, caráter ácido, pH menor do que 7. Vamos inverter a situação? Imagine agora que quem é forte é a base de origem. Então, repara, o ácido é fraco, a base é forte. Há hidrólise? Sim, claro que há hidrólise, por culpa do ácido fraco. Quem é que predomina? A base. A base é forte, o ácido é fraco. Logo, o caráter da solução será básico, e solução básica tem pH maior do que 7. Vamos ao caso final. O caso final é crítico. Repare, tanto o ácido de origem quanto a base de origem, ambos são fracos. Aí todo mundo pensa, ah, então é neutro. Não, não é neutro, não. Quer dizer, até pode ser que seja neutro, mas eu não sei dizer isso qualitativamente. Eu vou precisar de dados quantitativos para julgar. Então veja o que eu posso fazer qualitativamente. Me siga no esquema. O ácido é fraco, a base também. A hidrólise? Sim. E o caráter? Imprevisível, eu não sei. Eu não sei entre esses dois fracos quem predomina. Logo, pH, eu nada sei afirmar. Repare, é diferente do caso em que ambos são fortes. Quando ambos são fortes, nada acontece. Não há hidrólise, não há reação. O meio é equivalente à água pura. Logo, eu posso garantir que o pH é 7. Nesse caso, não. A hidrólise, uma reação ocorreu. E quem predominou? Não sei. Quanto será o pH? Nem imagino. Mas eu tenho a certeza que alguns exercícios aclararão tudo. Vamos prever umas reações? São preparadas soluções dos sais a seguir. Verifique se elas são ácidas, básicas ou neutras. Bem, vamos ao primeiro sal. Primeiro sal é o KCN. Bom, agora a gente vai jogar assim. Com o K, eu vou descobrir de que base ele vem. Com o CN, eu vou descobrir de que ácido ele vem. E responder se eles são fortes ou fracos. Siga no esquema. Base de origem. KOH. KOH é uma base forte. Você está se perguntando por quê? Não devia estar, não. K, metal alcalino. Hidróxido alcalino é sempre forte. E o ácido de origem? O ácido de origem é o HCN. HCN é um ácido fraco. Novamente, por que que é um ácido fraco? Oh, meu Deus, é um hidrácido, não é nem o HCl, nem o HBr, nem o HI, também não é o HF. Caramba, ele é fraco. Ora, a base é forte, o ácido é fraco. Primeira pergunta, a hidrólise? Sim, a hidrólise. Quem predomina? Predomina a base. Se predomina a base, a solução vai ser básica, a solução vai ter pH maior do que 7. Vamos a mais um sal? NaNO3, nitrato de sódio. Acho que já podemos ir um pouquinho mais rápido. Veja, base de origem, NaOH, que é uma base forte, é uma base alcalina. HNO3 é um ácido, o ácido é o ácido nítrico, um ácido forte. Pera, por que que ácido nítrico é forte? HNO3, três oxigênios, um hidrogênio só, a diferença é 2. Se o N é igual a 2, é um ácido forte. Qual é a situação que eu tenho, então? Base forte, ácido forte? Base forte, ácido forte, não há hidrólise, nada acontece, a solução é equivalente a uma água pura, eu tenho um meio absolutamente neutro, eu tenho pH 7. Está gostando disso? Está entendendo? Vamos ver mais um sal. NH4Cl, cloreto de amônio. Ah, essa é a hora em que eu quero a tua atenção. NH4, logo, a base de origem é NH4OH, o tal falado hidróxido de amônio, que nós já sabemos que não existe. Em verdade, a base de origem é a amônia, NH3, que é uma base fraca, nem sequer é um hidróxido. Agora, qual é o ácido de origem? O ácido de origem é o HCl. HCl é um ácido forte. Então, veja lá, a base é fraca, o ácido é forte?
A hidrólise? Sim, a hidrólise. Quem é que predomina? Predomina o caráter ácido, predomina o caráter do HCl, que é o ácido forte. Logo, qual é a tua conclusão? Solução ácida, pH menor do que 7. E vamos a um último exemplo? Observe lá um último exemplo. NH4CN. Ah, esse é crítico. Esse realmente é crítico. Vamos ver se você pegou a ideia. Base de origem. NH4OH, na verdade amônia, ou seja, isso aí é uma base fraca. Ácido de origem, HCN, ácido cianídrico, um ácido também fraco. Vai haver hidrólise? Vai. Se formam uma base fraca, a amônia, e um ácido fraco, o HCN. Quem predomina? Não sei. Qualitativamente, a situação é absolutamente imprevisível. Não sei dizer se o meio é ácido, básico ou neutro. Nada sei prever sobre o pH. Eu acho que você pegou bem essa ideia. E isso vai nos possibilitar, daqui a pouco, a fazer um tratamento quantitativo da hidrólise. Bem, vamos trabalhar então a parte quantitativa, que é a constante de hidrólise. Veja, no primeiro exemplo, vamos supor a hidrólise do radical cianeto. Cianeto aquoso, água, água líquida, graças a Deus, fornecendo HCN e hidroxila. Veja o que aconteceu aqui. Uma passagem de um próton da água para o CN-, formando HCN e hidroxila. Constante para essa reação? Vai se chamar K índice H e vai ser concentração de HCN vezes concentração de hidroxila sobre concentração de cianeto. Precisamos dar um jeito nessa constante para que ela fique um pouco mais fácil. Repare o que vai ser feito. Olha o truque. Eu tenho aqui cianeto e HCN. Cianeto, HCN, isso tudo é de ácido, mas eu não estou vendo H+ aqui. Se eu não estou vendo H+, vamos dar um jeitinho para aparecer H+. Como? Multiplicando em cima e embaixo por concentração de H+. Veja, multipliquei em cima e embaixo por concentração de H+. Então eu multipliquei por 1, multiplicar por 1 não afeta em nada. Só que agora dá para trabalhar matematicamente. Me siga. Presta atenção. Concentração de H+, vezes concentração de OH-, isso aqui é KW, a constante de autoionização da água. E H+, CN-, HCN, isso aqui é o Ka. Isso aqui é o Ka do HCN, ao contrário, de cabeça para baixo. Ou seja, podemos aparecer com a fórmula. Repara, KW em cima. Concentração de H+, vezes concentração de OH-, KW apareceu. Concentração de H+, vezes concentração de CN-, concentração de HCN. É o Ka ao contrário, ou seja, o inverso de Ka sobre Ka. Ficamos com a fórmula, então, constante de hidrólise é KW sobre Ka. Eu vou te ensinar um truque logo. Repara só. Sempre vai ser KW sobre K de quem for fraco. K de quem for fraco, é isso? É isso mesmo. Nesse caso, nós tínhamos um ácido fraco, que era o HCN, ou seja, KW, uma constante, sobre o Ka desse ácido fraco. Sempre vai ser sobre o K de quem for fraco. Vamos a um segundo caso. Suponha agora a hidrólise do amônio. O amônio perde o H+, se transformando em H+, aquoso, e NH3, aquoso. Se apareceu H+, nós temos agora uma certa acidez. Vamos escrever a constante de hidrólise. Repare, constante de hidrólise será concentração de H+, vezes concentração de NH3, sobre concentração de NH4+. Vamos usar o nosso velho e bom truque. O que nós temos? Amônia. Amônia é uma base, mas eu não vejo ali concentração de hidroxila. Já que eu não estou vendo concentração de hidroxila, vamos criar. Como? Multiplicando em cima e embaixo por concentração de hidroxila. Veja lá no esquema. Concentração de hidroxila, multipliquei por 1, não fez mal nenhum a ninguém. O que temos aqui? Concentração de H+, vezes concentração de OH-. Nosso velho conhecido KW. Concentração de NH4+, concentração de hidroxila, concentração de amônia. O que é isso? KB invertido, KB ao contrário. Pode nascer então a fórmula aqui.
KH, constante de hidrólise, é KW sobre KB. Confere comigo de novo. Hidroxila, H+, KW. NH4+, hidroxila, NH3, KB. Viu o nosso truque outra vez? Constante de hidrólise é KW sobre K de quem for fraco. Dessa vez, quem era fraco? A base, a amônia. Então, KW sobre KB. KW sobre K de quem for fraco. E essa regrinha prática e útil vai valer no último exemplo, que aparenta ser o mais complicado. Mas chegamos a uma fórmula super elegante. Suponha esta hidrólise. Você entendeu? Cianeto de amônio. Esse é o sal. Passa um próton daqui para cá. Logo transforma em amônia e HCN. Você já viu o que é isso? É o caso em que o sal é proveniente tanto de base fraca, a amônia, quanto de ácido fraco, o ácido cianídrico. Há hidrólise? Há hidrólise, não há dúvida. E aí como é que eu vou saber como é que funcionou? Bem, vamos escrever a constante de hidrólise? Concentração de amônia vezes concentração de HCN. Sobre concentração de amônio e concentração de cianeto. Você reparou? Não tem nem o H+ do ácido, nem a hidroxila da base. Não tem? Coloque! Vamos fazer. Multiplicar em cima e embaixo, tanto por concentração de H+, quanto por concentração de OH-. Observe como é que fica aparentemente feio. Mas vamos resolver tudo. Vê só. Concentração de H+, vezes concentração de OH-, já temos aqui o nosso velho e bom KW. Agora vamos procurar pelo ácido. Está aqui. Concentração de H+, vezes concentração de CN-, concentração de HCN. Que temos aqui? KA ao contrário. KA invertido. 1 sobre KA. E, finalmente, vamos procurar pela base. Concentração de amônio, vezes concentração de hidroxila, sobre, quer dizer, o sobre está ao contrário, né? Concentração de NH3. Que temos aí? Repare só. Nós temos KW, KA invertido e KB invertido. Você lembra do truque que eu te falei? É KW sobre K de quem for fraco. Nesse caso, ambos são fracos. Então, é só aparecer com a fórmula. Veja lá. KH, constante de hidrólise, KW sobre KA vezes KB. KW sobre K de quem for fraco. Ambos são fracos. Tá certo, KW sobre KA vezes KB. Veja que facilita muito quando você, na verdade, sabe o que quer, sabe aonde vai chegar. Não é descobrir na hora, você já sabe. Aí, fazer fica muito mais fácil. Vamos estudar, então, a solução tampão. O nome é estranho. Afinal de contas, o que é solução tampão? Na verdade, é uma solução que vai tentar manter o pH, mesmo que seja agredida por um ácido ou por uma base. Veja a ideia. Acrescenta ácido. Se acrescenta ácido, o pH vai ter que cair, mas vai cair muito pouco. Acrescenta uma base. O pH vai ter que subir, mas vai subir muito pouco. Essa é a ideia da solução tampão, também chamada às vezes de solução protetora. A ideia é manter o pH razoavelmente estacionado perto de algum valor. Então, resumindo para você, solução tampão é uma solução que sofre apenas pequena variação de pH quando a ela são adicionados íons H+ ou OH-. Contém um ácido e sua base conjugada, em concentrações aproximadamente iguais. Estas soluções podem ser conseguidas de duas maneiras. Reparemos a primeira. Vamos criar um tampão ácido. Nós vamos usar um ácido fraco. Um ácido fraco e um sal deste ácido fraco com base forte. Me acompanhe no esquema. Solução de ácido fraco e um sal desse ácido fraco com base forte. Vamos ao melhor exemplo que existe. HAC está simbolizando o ácido acético. NaAC está simbolizando o acetato de sódio. Ou seja, AC está representando aí o radical acetato. Ninguém, pelo amor de Deus, vai me achar que esse AC é actínio. Você não tinha nem pensado nisso. Ótimo, que bom. AC para nós é o radical acetato. Agora, também é possível outro esquema. Qual é o outro esquema? Um tampão básico.
Como seria um tampão básico? Novamente, vem no esquema comigo. Uma solução de uma base fraca e um sal desta base com ácido forte. Novamente, vamos direto ao melhor exemplo. Amônia e cloreto de amônio. Repare, a amônia está funcionando como a base fraca. Cloreto de amônio como um sal de amônia com ácido forte, que é o ácido clorídrico. Essas soluções são tamponadoras, são tamponantes. Elas resistem à agressão tanto de H+, quanto de OH-. Vamos ver como? Considere o equilíbrio ácido acético, radical acetato e H+. Esse equilíbrio é perfeito para nós explicarmos o que precisamos. Repare só, se a esta solução for acrescentado H+, o que vai acontecer? Acrescentamos H+, deslocamos o equilíbrio para lá. Se acrescentamos H+, e deslocamos o equilíbrio para o ácido acético, fizemos a seguinte mágica, transformamos H+, que é ácido forte, em ácido acético, que é ácido fraco. Agora, e se houver um acréscimo de hidroxila? Não há problema, o tampão resiste também. Veja como. Se eu acrescento hidroxila, esse H+ reage. Esse H+ reage com a hidroxila, transformando essa hidroxila em água. Caiu a concentração de H+, que faz o ácido acético? Repõe. Se caiu ali, nós vamos deslocar o equilíbrio para a direita, o ácido acético vai se transformar novamente em radical acetato. Ou seja, novamente a mágica está feita. Transformamos sempre forte em fraco. Nesse caso, fizemos a transformação da hidroxila, que é base forte, em radical acetato, que é base fraca. É assim o funcionamento de um tampão. Consideremos novamente o equilíbrio do ácido acético, dessa vez escrito de maneira bem simplificada. HAC, AC- e H+. Qual será a expressão de Ka para esse equilíbrio? Observe no esquema. Ka é concentração de H+, vezes concentração de AC- sobre concentração de HAC. Agora a ideia é muito simples. Vamos reescrever esta fórmula evidenciando a concentração de H+, que será o nosso gancho, a nossa saída para pH. Veja como fica. Concentração de H+, é Ka vezes concentração de HAC sobre concentração de AC-. Essa expressão extraordinariamente conhecida é chamada de equação de Henderson-Hasselbalch. A equação de Henderson, como é mais conhecida, também pode ser aplicada para bases. Vamos ver como é que funciona para uma base a mesma ideia de Henderson, só que agora aplicada à amônia. Observe, amônia mais água, dando amônio e hidroxila. Vamos escrever o Kb dessa equação? Kb é igual a concentração de amônio vezes concentração de hidroxila sobre concentração de amônia. Para passar para a equação de Henderson, faremos o mesmo truque, só que dessa vez não com H+. Como é uma base, usaremos a concentração de OH-, a concentração de hidroxila. Me siga na tela. Concentração de hidroxila igual a Kb vezes concentração de amônio A sobre concentração de amônio O. Isso aí é a outra forma, vamos dizer assim, é a forma básica, não ácida, básica da equação de Henderson-Hasselbalch. Professor, o senhor não escapa sem explicar o sangue. Mas, Gotinha, eu não estava nem pensando em escapar de você, de maneira nenhuma. Agora nós já temos todo o embasamento teórico para podermos entender o tamponamento do sangue. No sangue, o tamponamento fundamental é do íon bicarbonato, que é a base conjugada do ácido carbônico. Veja aqui no esquema, íon bicarbonato sendo protonado, e transformando-se em H2CO3, que é exatamente o ácido carbônico. Professor, o senhor não vive dizendo que o H2CO3 não existe? Que é água com gás carbônico dissolvido? Claro, Gotinha, você tem toda a razão. Eu sempre digo isso mesmo. Eu não escrevi ali para apenas ficar mais compacta a fórmula. Claro que quando se formar H2CO3, haverá a decomposição em água e CO2. Acompanhe comigo, então, na ilustração.
Se houver um acréscimo de H+, o radical HCO3- será o responsável por neutralizá-lo, transformando em H2CO3, que quebra em água e CO2. Já se a adição for de hidroxila, quem irá fazer a neutralização é o próprio H2CO3, e havendo a transformação, novamente em água e radical bicarbonato. Bem, é fundamental que você entenda uma coisa. Esse tampão, ele aguenta, vamos dizer assim, um certo acréscimo de H+, e um certo acréscimo de hidroxila. Se houver um acréscimo maior do que o tampão suporta, você pode ter dois problemas. Se houver um grande acréscimo de H+, acidose. Se houver um grande acréscimo de hidroxila, alcalose, que são os problemas de desequilíbrio ácido-base que podem surgir no corpo humano. Vamos ver um texto bem legal a respeito disso? Os distúrbios ácido-base metabólicos e respiratórios. Os pulmões e os rins trabalham de maneira integrada para minimizar as alterações de pH plasmático e podem compensar um ao outro na presença de perturbações. Os distúrbios de equilíbrio ácido-base podem ter sua origem metabólica, respiratória ou mista. Quando um problema ocorre em um dos componentes, o outro busca compensar, minimizando as alterações finais nas concentrações plasmáticas de íons hidrogênio. Quando a concentração de íons H+, no sangue é elevada, temos uma diminuição do pH, também chamada acidose, que é geralmente classificada como metabólica ou respiratória, dependendo da origem do desequilíbrio. Já a alcalose é o distúrbio inverso, ou seja, há um aumento do pH sanguíneo em virtude da diminuição de íons H+ no sangue. Em comparação à acidose, a incidência de alcalose é considerada rara. Caso providências não sejam imediatamente tomadas, esses dois distúrbios podem levar o indivíduo à morte devido ao colapso metabólico que é produzido. Viu esse texto? Que legal! Pouca gente sabe disso, mas erro de pH mata. Acidose, alcalose podem ser absolutamente mortais. Agora você sabe muito mais sobre isso do que você sabia antes. Por falar em saber, está na hora das nossas dicas de estudo. Bem, você quer saber qual é a minha dica de estudo para você? Se preocupe mais com os exercícios qualitativos do que com os exercícios quantitativos. Tem muito exercício quantitativo, muito exercício envolvendo fórmula, conta, cálculo. Não é isso o mais importante. O mais importante é que você tenha a compreensão do fenômeno. Veja, foram dois temas fundamentais: hidrólise salina e tampões. Se você dominar qualitativamente, olha, 80% está resolvido. Bom trabalho, estude bastante, muitos exercícios.